E nós vamos para um rápido intervalo hoje com estreia. É o Morning Call com Priscila Yasbeck. Priscila, boa sorte. A gente está acompanhando aqui as suas informações com bastante ansiedade. Na sequência, a gente volta com mais notícias. Até já. CNN Morning Call. Apoio. Santander Investimentos. Para todos os pontos de vista. Olá, bom dia. Agora são 9h38 da manhã. Vamos ao Morning Call desta segunda-feira, dia 12. Nessa semana, o mercado fica de olho nos impactos da variante Delta. Analistas observam se a nova cepa mais contagiosa pode frear as reaberturas das economias pelo mundo. Investidores também monitoram dados de inflação nos Estados Unidos e o PIB do segundo trimestre na China, que pode mostrar uma desaceleração da segunda maior economia do mundo.